Fala pessoal, bem-vindo! Rafa Voss por aqui novamente, bem-vindo ao meu canal. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre a última atualização do ATR. Vou falar o que, eu achei dessa última atualização, como que está o avião, se está valendo a pena agora ou não. E vamos falar também sobre as últimas novidades aí que saíram no mês de junho para os simuladores. Então fica comigo e vinheta! Muito bem, não esqueçam de deixar o like, compartilhar, comentar aqui embaixo, ativar o sininho lá de notificação e escreve aí o que, você achou dessas atualizações do ATR e de outras que a gente vai falar aqui também durante esse vídeo, beleza? Acho que faz uma semana ou uns 10 dias que saiu a última atualização pro ATR 72600 lá da Asobo, tá? E o que, mudou de fato nesse avião? Eu fiz um voo com ele ontem, se eu não me engano, ontem. E para testar justamente, eu fiz isso ao vivo, o link está aparecendo aí. Vocês estão vendo as imagens da live, tá? Percebi o seguinte, a parte de sistemas do avião parece que eles foram, trabalharam um pouco melhor e o avião está se comportando conforme o manual. Eu fiz todo o acionamento ali no modo hotel, cumprindo tudo que estava no manual, todas as luzes que tinham que apagar, apagaram, todas as luzes que tinham que acender, acenderam. Então nessa parte de sistemas parece que o avião está um pouco mais afinado do que estava antes. Antigamente você não precisava fazer algumas etapas para conseguir, por exemplo, frear a hélice lá na hora de acionar esse modo hotel e ela acionava da mesma forma, né? A hélice travava da mesma forma, o motor acionava do mesmo jeito. Agora parece que você precisa de fato olhar ali os detalhes para fazer esse acionamento em modo hotel e os sistemas estão se comportando conforme previsto. Bom, agora é possível sincronizar o tablet com o Sim Briefing, tá? Porém, muitas funcionalidades ali do tablet não estão 100%. Você tem a opção lá de importar o seu plano de voo, de importar o payload, de importar o combustível, tá? Quando você clica em importar o plano de voo, ele puxa automaticamente o último voo, que você tem lá no seu Sim Briefing, né, para o FMC. Porém, ele não puxa corretamente. Ele puxou a origem, o destino e apenas um fixo no meio. Então, ele não colocou nem a aerovia ali entre os fixos, não colocou o fixo de entrada da aerovia. Então, ficou uma rota bem completa ali. Então, não é algo que está valendo muito a pena. Ele vai te colocar ali só o destino, mas você não vai ganhar tanto tempo assim. O legal é que no tablet agora você tem ali o METAR e o TAF dos aeroportos envolvidos ali bem de cara. Então isso é um ponto positivo, porém essa parte de integração não está 100%. Na hora de importar o payload e o fuel, ele sincroniza com o simulador, porém ele não sincroniza com o próprio tablet. Então você tem que ir na outra página ali de payload e inserir novamente os valores que você tem lá do Sim Briefing, tá? E aí sim ele vai jogar para o avião. E aí vai jogar para o FMC também, e aí de fato vai funcionar. Então essa integração entre o Sim Briefing e o avião não é 100%, ela tá bem mais ou menos, para falar a verdade, tá? A parte de performance ali do tablet, ela é totalmente para inglês ver, ela não funciona, não serve para nada. Se não tivesse aquela aba, daria no mesmo, porque você muda ali as condições da pista, pista molhada, se vai utilizar reverso ou não, e não muda absolutamente nada na performance, tá? Então é também algo que tá lá e não serve para nada. Nesse voo que eu fiz, o que, aconteceu? Não apareceu o Top of Descent para mim ali no plano de voo. Eu acho que isso aconteceu porque na saída eu tinha uma restrição de 230 e essa saída, e eu nunca cheguei nesse nível, porque o meu nível final era 180. Então eu deveria ter apagado a restrição antes de sair, provavelmente, né? Ou durante a minha subida, para ele entender que o meu nível final seria 180 e aí talvez ele criasse ali o Top of Descent. Porque eu fiz um primeiro voo antes desse que eu fiz oficialmente ontem e tava aparecendo o Top of Descent. Então eu só consigo atrelar esse problema a essa situação. Porém, deveria ter algo ser feito que fosse possível que o avião entendesse que o teu nível é 180 e calculasse a tua descida a partir desse nível, tá? O problema maior dele não aparecer o Top of Descent não é nem que você não vai saber a hora de descer. Isso aí, para quem voa e tá acostumado, a gente consegue até fazer uma continha ali de
de descida, né? E funciona muito bem. Porém, você perde o profile de descida ali. Você não tem mais o profile de descida, o que para executar o procedimento RNAV foi um problema. Eu não consegui fazer porque eu não tinha o profile para colocar o VNAV ali na hora do procedimento. Então, acabou sendo um problema isso, tá? Bom, até aqui, tirando esse detalhe do Top of Descent que não apareceu e o profile, daria para contornar algumas coisas. Por exemplo, dá para fazer um procedimento RNAV ali sem o VNAV, utilizando o Vertical Speed, que foi o que eu fiz nesse voo. Não é o ideal, mas salvaria o voo, né? Eu não perderia o meu voo porque eu perdi o meu profile. Porém, deste ponto para frente, até esse ponto, eu acho que o avião tá ok. Principalmente o pre-flight ali, o acionamento, tá tudo muito legal, muito top. Mas o problema começa quando você chega para aproximação. Ele deu uma bela embarrigada no ILS, muito, muito mesmo. Ficou até, se estivesse realmente ali numa condição, um instrumento, seria um pouco problemático, muito mais do que eu considero aceitável. E a arremetida dele continua sendo uma tragédia. A partir do momento que você precisar arremeter, a chance do teu voo começar a desandar é muito grande. Primeiro que, a partir do momento que você inicia a arremetida, o Flight Director não se comporta como deveria, ele não sobe, então você tem que primeiro organizar a tua casa ali para depois você pensar em piloto automático. Senão você vai ligar o piloto automático e ele automaticamente vai baixar o nariz com tudo. Pelo menos no 737, quando você aperta o toga, o Flight Director vai para cima. Então mesmo que você coloque o piloto automático, o avião vai continuar subindo. Não foi o que aconteceu ali no ATR. Sinceramente, eu não sei se o avião real é assim. Eu acredito que não. Seria muito problemático se fosse. Mas a partir desse momento, depois que você organizar a tua casa ali para a tua arremetida em si, e não só o que você precisa cumprir, né, colocar o avião para subir, aí você liga o piloto automático, ele vai seguir ali o ELNAV sem problema nenhum. Ele entrou em órbita lá, mais ou menos, né, as órbitas dele também não são muito precisas, como meu amigo Polaca falou, as órbitas são círculos aleatórios. Então também está com esse probleminha. Porém, o que acontece? Isso já estava na versão anterior também. A partir do momento que você arremete, o teu plano de voo acaba ali no FMC, você não consegue inserir um novo procedimento. A única forma de fazer isso é iniciando uma nova rota. Você tem que colocar de novo lá o teu origem, teu destino, e aí sim ele vai habilitar para você escolher o procedimento. Porém, como vocês estão vendo aí no vídeo, não sei se dá para notar, mas na hora que isso aconteceu, que eu consegui finalmente colocar um novo procedimento, ele perde o profile da arremetida. Então, por um momento ali, eu fiquei voando às cegas, porque eu perdi todo o desenho que eu tinha da arremetida e a órbita que eu deveria estar executando, tá? Então, isso é bem problemático. Existe uma forma de contornar isso que não é normal, mas para o simulador talvez funcione, que é você deixar o plano copiado no secundário flight plan, iniciar a tua arremetida, fazer a tua órbita, o que você precisar fazer, tua vetoração, se o controle te vetorar, e a partir do momento que for autorizado o novo procedimento, aí sim você executa o secundário flight plan, e aí no secundário flight plan, que vai se tornar ativo, você vai para o IAF, você dá lá um voar direto para o IAF, e aí corrigiria esse problema, tá? Porém, ainda, cara, é algo que eu já expliquei aqui, o secundário flight plan não é exatamente para isso. Mas no ATR eu acho que vai ser o único jeito, se eles não mudaram isso até agora, eu acho que talvez a gente tenha que conviver com isso, beleza? Então assim, é um avião que dá para voar, precisa de muita atenção, mas eu considero que não é um avião muito confiável. Você pode ali no meio do teu voo, ou principalmente depois de uma arremetida, você acabar perdendo ali teu tempo todo e não conseguir retornar, tá? A não ser que você desacobre tudo e voe na mão, que é também sempre uma solução. É um avião que pode ser que dê um estressezinho ali. Eu vou fazer outros voos com ele e vou fazer um tutorial atualizado daquele primeiro lá com essas novas funcionalidades de sistemas, beleza? Bom, e seguindo as novidades do último mês de junho que teve agora, saiu bastante coisas ali para o simulador.
Teve a FS Expo, que foi uma feira lá que aconteceu em... Vou colocar o nome da cidade aqui que eu já não me lembro mais. Mas é uma feira de 3, 4 dias lá, que tem bastante, bastante painéis, novidades, lançamentos. E tudo acontece lá. Porém, na minha humilde opinião, foi uma feira que não teve grandes anúncios, grandes lançamentos. Pelo menos da minha parte, eu imaginava que a gente teria aí anúncio da data do 330 da Aerosoft, por exemplo, o próprio 380 Fly-by-Wire, e estava realmente muito esperançoso que a PMDG se pronunciasse em relação ao 77 e ao UFB do 737. Nenhuma foto do 77 foi vista e também nenhuma data sobre o UFB do 737. Então, foi um pouco decepcionante ali a feira nesse sentido. A gente não teve grandes anúncios, apenas alguns add-ons, alguns periféricos que lançaram. Por exemplo, a Honeycomb lançou uma tela nova. Acho que a Thrustmaster lançou um kit novo também de joystick. O GSX, agora os passageiros vão ser vistos dentro do avião. O GSX, que é um add-on já bem bugado, que precisa de bastante paciência, vai ter uma atualização. Tomara que eles melhorem outras coisas e não só esse visual dentro do avião, né? Mais algumas outras novidades para X-Plane. E eu acho que o principal que teve na feira foi realmente a Microsoft falando sobre o Microsoft Flight Simulator 2024. Se você quiser, comenta aqui embaixo que eu vou, de repente, preparar uma série falando sobre todas as novidades até o lançamento do 2024. Eu acho que as notícias são boas, principalmente para quem gosta da simulação mais séria. Eu não acredito que a Microsoft vai abandonar esse público e se focar somente na galera mais gamer, como muita gente está achando aí. Eu acho que as novidades para o 2024 serão muito legais e eu acho que, apesar de a gente ter que comprar um novo simulador em tão pouco tempo, acredito sim que os add-ons serão compatíveis, que tudo que a gente tem no 2020 vai ser possível colocar no 2024, e acredito também que a gente vai ter grandes melhorias em relação às performances, a tal da física, que todo mundo fala que o X-Plane é melhor, que eu não concordo, mas... Não concordo, não. A dinâmica de voo de alguns aviões do X-Plane são realmente melhores, parece um pouco mais próximo da realidade, principalmente para você, na minha opinião, para você trimar o avião é mais fácil lá no X-Plane do que no Flight Simulator. Porém, a física de pouso dos aviões, cara, não tem nem no X-Plane, nem no Flight Simulator. Então, o que a gente está falando ali é de dinâmica de jogabilidade que talvez melhore no 2024. Então, tô bastante ansioso aí também pelo 2024. A própria Aerosoft, que eu acabei de falar, perdeu a oportunidade de anunciar o 330 lá nessa feira, né? Porém, uma semana depois aí, ou alguns dias depois, eles soltaram o trailer do 330, que parece ser um avião bem legal, eu estou bastante ansioso por esse avião, mas não temos data ainda para o 330. Como já estamos com o trailer, eu acredito que aí nos próximos meses a gente tem alguma novidade relevante para o 330 da Aerosoft. E por fim, finalmente, nós temos um bom avião para fazer, um bom avião de formato wide body, para a gente fazer um long haul aí, um voo mais longo. Na verdade, a gente tem dois, né? Que é o 747 e o 787 Default, que foram atualizados finalmente pela Working Title. Eu estava testando a versão beta e agora sim, no dia 23, se eu não me engano, eles lançaram a versão oficial. Eu fiz bastante voo com o 747. E fiz um voo, inclusive no 747 eu fiz um long haul, eu vou deixar o card aqui também, se você quiser olhar lá depois a saída, o pouso, alguns detalhes, né? O vídeo, claro, é muito longo, mas você vê lá o que te interessa mais. E fiz um voo, que também vou deixar o card aqui, do 787, um voo mais curto, deu tudo certo, os aviões estão honestos, eles têm alguns problemas de performance, os dois, inclusive, o mesmo problema, de ter uma performance subida muito... muito elevada, né? Uma performance subida exagerada e também uma descida que às vezes chega a 7, 8, 10 mil pés de razão de descida, principalmente se você precisar mudar muito a atitude do avião. Se você está lá com 280 nós e precisar acelerar ele para 290, que não é tanta coisa, ele vai jogar o nariz para baixo e aí você vai chegar ali numa razão bem exagerada de descida, tá? Então, tirando esse pequeno detalhe de performance e algumas outras perfumarias
tanto no 747 quanto no 787, são aviões que estão bem honestos. E lembrando que são aviões gratuitos, né? Esses aviões já estão lá no teu simulador. O 747 já está em qualquer versão do Flight Simulator e o 787 está nas versões mais tops lá. Também é importante lembrar que você precisa remover todos os mods, caso você tenha Heavy Division ou Salt do 747, porque senão ele vai dar conflito, tá? Esses mods não estão preparados para a nova versão desses aviões que foram lançados agora dia 23. E também, enquanto eu estou gravando esse vídeo, acabei de descobrir, um pouquinho antes de eu começar a gravar o vídeo, que acabou de sair o mod da Kuro para o 787-8, né? Ele tem algumas melhorias de performance, eu não sei se vai corrigir esses detalhes, e vai ter essa nova versão que é o 787-8 em vez do 787-10. A Kuro também anunciou que está compatível com esse novo mod e que o FB, quando a Working Title lançar, eles também vão fazer uma atualização para que esse mod funcione em conjunto ali com o mod da Working Title, beleza? Eu vou deixar o link dessa atualização do Kuro aqui na descrição do vídeo. Se você já testou, comenta aqui. Eu vou testar e se tiver legal, aí a gente também comenta aqui se você achar que vale a pena a gente fazer um tutorial do 787 aqui, que vai servir tanto para o 787-8 quanto para o 787-10. No mais, senhores, é isso. É torcer para que tenhamos mais atualizações aí, que a Working Title continue trabalhando no projeto do 747 e do 787, que traga melhorias para outros aviões também, né? A Working Title faz um trabalho super decente na comunidade, já tinha feito para o G1000, para o 530, para o Longitude, para o CJ4 e agora trouxe aí essas novidades para o 787 e para o 747. Então, esperamos que continue nesse processo, esperamos o 330 não demore muito e PMDG, por favor, solta logo a data aí desse 77 que a galera tá ansiosa, inclusive eu. Beleza? Um abraço, obrigado, não esqueça, se inscreva aqui no vídeo, se inscreva no canal, deixem like no vídeo e a gente se vê semana que vem num próximo vídeo. Um abraço, fui!